A Rádio Nacional apresenta Poronga, Terçado e Coragem, uma novela original de Amaral Gurgel. Tente responder. Será que a densa floresta é lugar de encontrar sossego? O que estás fazendo aqui? Estou esperando meu patrão. Por quê? O patrão com toda a certeza vai entrar. Claro. Eu acho que eu viria até aqui e ficaria sem ver a Cristina. Ah, bom, então se prepare para uma surpresa. Que surpresa? Acaso ela não está? Foi viajar? Ia mesmo dar um passeio, né? Mas desistiu. Explique-se direito, miudinho. Ué, que ela me falou que ia fazer uma visita para uma amiga que mora na fazenda quando contaram que o senhor tinha chegado no avião. Contaram para ela que o meu patrão tinha chegado junto com uma dona muito bonita, bem vestida. Vamos logo ao final. Ela não me falou, né? Mas eu adivinho, ela deve ter ficado danada da vida e voltou pra casa pra me esperar. Eu tava tomando umas e outras com os companheiros naquele botequim da esquina, quando ela passou de volta pra casa e me viu. Aí ela me chamou e perguntou pelo meu patrão. E que foi que tu respondeste? Bem que eu quis inventar uma mentira, né? Mas eu fiquei zonzo e acabei despejando toda a verdade. Se dissesse a verdade, então está tudo bem. Tá não, Manutão. Porque quando ela perguntou por o senhor, eu a respondi. Foi no hotel para arrumar um quarto para a moça que ele trouxe. Mas explicasse quem era a moça, onde a encontramos, como foi que lhe dei passagem não, até não, aqui? Não deu tempo, patrão. Falei, patrão, hotel e moça, as três coisas bombou. Um outro sentido na cabeça da dona, da sua dona. De minha dona coisa nenhuma, seu embrulhão. É bom, aqui eu só quis esclarecer as coisas. É, mas escurecesse tudo. Oh, ainda bem que me preveniste. O senhor quer que eu espere aqui, patrão? Esperar aqui? Isso mesmo. Pra quando ela botar o senhor pra correr, eu tá junto pra voltar pra casa. Ora, seu palhaço. Aí é verdade, patrão. A gente vai dormir essa noite, vai dormir aqui, não vai? É, talvez. É que eu vi um circo armado lá pras bandas da igreja, né? E eu gosto tanto de circo. Tá bem, vamos dormir aqui. Eu vim meio desprevenido, né? Andei bebendo com uns conhecidos. Já sei. Ficaste sem dinheiro. Adivinhão. Toma lá 100 cruzeiros e desaparece. Mas fica sabendo que vou debitar na tua conta. É, a estas horas a Andréia já estará voando para Manaus. Deve ser bom viver assim. Assim como, mulher? Ela tem dinheiro, é livre, vai para onde quer, passeia bastante. Eu garanto que ela trocaria tudo isso para estar junto do homem que ama, não sabe? Como pode uma moça bonita, rica e inteligente gostar de um sujeito como o Luiz? E o que é que nós sabemos da vida dele de Luiz? Ora, do jeito que veio parar aqui, pelo que ele contou, ele é um cara sem juízo. Ora de Luiz. Ele era apaixonado pela mulher. Foi abandonado. Bem, ele já não devia ser muito certo da bola, pois antes de se casar foi garçom, ajudante de caminhão, moço de bordo. Tantas profissões humildes. E o que é que tem isso? Um cara, quando precisa, pega qualquer serviço. Ah, peraí, mas o Luiz estudou, disse que é formado, advogado. Ah, é que tu não conhece a vida na cidade grande de Lucas. A concorrência é terrível. Será, Berto? Olha eu, por exemplo. Era servente de pedreiro, não sabe? Em São Paulo, eu vi um engenheiro que aceitou o lugar de mestre de obra. No Rio de Janeiro, conheci um arquiteto que vendia sua assinatura para projeto que outros faziam. Mas não tinham diploma? Tinham, mas acabavam de deixar a escola. Tinham que aprender na prática coisas que os livros não ensinam. Mas depois de tanto tempo de estudos? Ah, em quase todas as profissões é assim, de Luz. Olhe, um médico, por exemplo, só na faculdade leva 6 anos. Depois fica como residente. Depois ainda presta concurso para pegar uma vaga. Eu sempre pensei que tendo um diploma, o sujeito arrumava logo um bom emprego. É, que nada de ilude. Nas cidades a vida é dura. Tu devias dizer essas coisas para alguns caboclos que estão sonhando com o sul, com as cidades. Ah, é que eles não compreendem. Penso que para mim foi difícil, mas que eles terão mais sorte.
Mas se soubessem o que tu, forte, trabalhador, sofreu na cidade... E olha que eu levava vantagem de ser sozinho. Passei fome, tremi de frio, mas vi miséria muito pior que a minha, não sabe? Homens fortes queriam trabalhar e que fugiam da seca do Nordeste rumaram para o Rio de Janeiro, para São Paulo, com mulher e um bando de filhos. Ficavam abandonados na rua, os pequeninos pedindo esmola, juntando nico para comprar pão. Nas noites muito frias, os caminhões da polícia recolhendo esses coitados, levando eles para um abrigo, dando comida e tratando das doenças, para depois mandar eles de volta para cá. Poxa, mas só de te ouvir contar, eu sinto vontade de chorar. Eu sei. Eu chorei muitas vezes, Lourdes. E tirei o dinheiro que era pro meu café do dia seguinte pra ajudar a gente assim. Gente da minha terra. Não se pode fazer nada, Beto. Só o que o governo tá tentando fazer. Ajudar dentro do possível para que o lavrador não abandone seu pedacinho de chão. Ouça, Cristina. Não é nada disso que estás pensando. E como querias que te recebesse? Se vens acompanhado e primeiro tratas de levar a outra para o hotel antes de vir me falar. Vamos por partes, Cris. Essa outra de que tu falas, conheci-a hoje pela manhã, em casa do Beto. A moça estava à espera de condução. E tu prontamente... E por que não? Se eu estivesse viajando sozinho, talvez ela não aceitasse vir comigo. Mas o miudinho veio junto. Mas afinal, o que veio fazer essa mulher por estes lados, hein? É a procura do homem que ama. E é uma história longa, com muito mistério. Não vais querer que te conte antes de me dares um sorriso e me servires uma bebida. Sempre acabas vencendo. Eu vou buscar o teu uísque. E aí tens toda a história. Isso tá parecendo um romance, Theo. Eu gostaria de conhecer o rapaz e essa moça. Ela tu irás conhecer dentro em pouco. Vamos jantar juntos? Estamos apresentando Poronga, Terçado e Coragem. Cadê o seu Luiz, que desde que voltou do barracão eu não vi mais ele? Quem é que pode saber, menino? Diz que ia andar um pouco e não vi mais ele. Vai ver que foi a visita da tal André que ele botou ele assim. Assim como, Zabé? Triste. Tem dias que ele se levanta com uma tristeza muito grande nos olhos. Não conversa. Vai cortar seringa com o pai e fica por lá. Ou então pega na vara e vai pescar. Nós tudo temos dia assim. Que não gostamos de conversar. Mas o seu Luiz, quando fica assim, gosta de andar. Ou então pega na enxada e vai capinar. Quando ele fica assim, eu tenho medo. Medo de quê, menina? Que ele sai andando por aí e acabe se perdendo. Isso não tem perigo, que ele já tá aprendendo a não se embrenhar muito na mata. Também já sabe que se ficar desorientado, deve percorrer um rio ou um igarapé, acompanha a descida das águas, que mais cedo ou mais tarde, né, encontra um rancho qualquer. Ele quase não comeu no almoço. Já tá escurecendo e ele ainda não voltou. Quando a fome apertar, ele volta. Foi bom te conhecer, André. Eu também me sentiria desapontada se não a conhecesse. O Manutel, durante a viagem até aqui, só falava em você, nas suas qualidades. E agora eu já posso te dizer que tive ciúmes de ti. Ciúmes? E por que não? Uma moça bonita... E o Theo, que é o maior paquerador que conheço... Será que vão falar mal de mim durante todo o jantar, né? Falar a verdade não é falar mal. Não se ofenda, por favor, com o que eu vou dizer. Pode dizer, estou por tudo. O senhor é um coroa, mas um coroa enxuto. A Cristina é bastante inteligente e soube escolher. Mas que o humano Theo deixe assim tão longe, sozinha. Então, Theo, não tem medo que apareça um outro e que lhe roube Cristina? Ela é muito bonita. Esse cara é muito convencido, Andréia. Acha que não irá aparecer ninguém mais interessado que ele. E por isso não tem ciúmes. Tem ciúmes, é claro. Mas confio na Cris. Bom, mas se isso vier a acontecer algum dia, eu estou certo de que ela me dirá com toda a franqueza. Claro, eu detesto a mentira e a hipocrisia. Desculpem a pergunta que vou fazer. Mas se querem, por que não se casam? Pronto. Essa pergunta estava demorando. Há quanto tempo estão juntos? Há muito tempo. Pelas leis trabalhistas, eu já posso pedir garantia pelo tempo de serviço. E se ambos são livres, por que não legalizam a situação? Existem problemas de família, da minha família. E depois, Cris tem a casa aqui, bastante confortável.
tem escola. E deixar tudo isso para ir morar no barranco de um rio? Eu só visitei o seringal dele uma vez. Fiquei lá 3 dias. É muito pouco para ver se me adapto ou não. Perdoe-me em ter me intrometido num assunto que não me diz respeito. Ora, não tem importância. Isso me dá o direito de te perguntar por que que não ficou com esse homem a quem ama e veio pra cá. Porque ele não me ama. E não basta o amor que sente por ele? Eu não aceitaria partilhar o meu amor. Tu achas que ele irá se dar bem aqui, que ficará vivendo a nossa vida? Eu não sei, sabe? Mas eu nunca o vi tão feliz. Há uma coisa que ele deve estar sentindo falta. E talvez o Theo possa me ajudar. Terei prazer em ajudá-lo, se puder. O Leonardo é um artista. Sempre gostou de pintar. Mas o pai dele não entendeu isso. O pai de Leonardo é um homem de negócios, bem realizado, não é? E sempre quis que o filho fosse como ele. A mãe, coitada, ela nada entende de arte. Um dia, ele ofereceu um quadro à mãe dele. E dias depois, foi encontrar a tela jogada no porão, entre coisas velhas. Casou com uma mulher vaidosa e egoísta. E afastou de uma vez por todas dos pincéis e das tintas. É, em Manaus eu comprarei cavalete, um estojo com pincéis e tintas, algumas telas, para enviar a ele. Mande tudo em meu nome e eu entregarei. Se fará esse favor, tem. Por que não? É, tô preocupado. Tá escuro e o Luiz ainda não voltou para casa. Eu também pensei que quando desse a fome ele voltava. Pra onde terá ido aquele maluco? E o que é que a gente pode fazer? Tu não vai sair assim no meio da noite pra morte campear ele, né? Mas claro que não. A gente não tem outro recurso senão esperar. Um circo! Adoro circos! Mas esse é muito pobre. Adoro os circos pobres que sobrevivem de teimosos. Vamos entrar. Tu concordas, Andréia? Por que não? Será uma boa. Então um instante que eu vou comprar as entradas, né? Andréia, não precisas entrar só para ser amável. Se quiseres, vamos te levar para o hotel. Que isso, Cristina? Nada disso. Eu só não pedi para assistir ao espetáculo para não atrapalhar vocês. Mas eu estava querendo muito. Por favor, espere-me um instante. Foi bom eu ter ido comprar as entradas. E se o miudinho surgir por aqui, segurem aquele maluco o maior tempo possível. Do contrário, o espetáculo começará aqui fora mesmo. Mas o que aconteceu, Theo? Depois eu explico. Agora não há tempo. A Rádio Nacional apresentou... Coronga, Terçado e Coragem. Uma novela original de Amaral Gurgel.